Hallo? É o jogo do Mário e do Palmeiras, o Luiz Cláudio. O jogo do... É o Mário e do Palmeiras. O jogo do Vanderlei. Nintendo. Luiz, amigo. Tá ouro. Valeu, Luiz. Luigi. Jogar uma horinha, acho que uma horinha, tá bom. Depois eu troco de jogo. Eu nem sei se dropou quadros, não, dropou quadros de touch. Show de bola. Joguinho da Nintendo, né? Vai perder o hit. Bom, agora a minha missão é o seguinte. Tenho que capturar os Bus. Os Bus estão aqui com certeza. Opa! Olha! Olha que safado! Olha, tá aqui, ó. Vem. O Jorge deve ter adorado o novo Mycola. Ah, eu conversei com ele hoje. Ele amou. Ele falou. E aí, Alex? Ontem eu fiquei sem internet, cara. Foda, ontem foi triste. Mario! Oxi, cadê? Ele fugiu. Ele fugiu. Ele veio pra outra sala, né? Tá certo. Esse jogo é muito foda. O Alex ele tá platinando, rapaz, o Metroid. Não sei qual Metroid que tá platinando, sei que tá platinando o Metroid. Metroid.
Ah, e outro, o jogo tá em português, tá? Saiu o marrom. Ah. Legendado do jogo. Ficou muito bom. Deixa eu ver aqui. Platino. Aí já é lá do pessoal, né, Luiz? Deixa eu ver se eu consigo. Vencer nos controles. Para, Luigi! O controle tá doido. Saurinha! Saurinha tá aí, tá na área. Eu nem abri a live hoje, gente. Mas eu falei pra jogar, vou jogar. Ah, ele foi pra outra sala. Ih, rapaz, agora que eu vi que tô só com 13 de vida. Isso não é legal, isso não é bom. E agora? Só aproveitar, salvar e iniciar o jogo de novo. Pra ver se eu consigo arrumar os controles. Tá meio que invertido, sabe? Deixa eu ver aqui. Sim, eu quero sair. Vamos ver aqui. Som, brilho, controles padrão. Junto. Ah, ok. Trailer do Pikmin, nem sabia que tinha isso aí. Vibração, brilho, não dá, não dá. É só isso aqui que dá. Vê se nos controla. É, tem que paciência então, né? A mansão. Vou na galerinha um pouquinho pra eu dar uma olhada. Capturei o. Tá. Tem nada aqui não. Pensei que tinha alguma coisa aqui. Não tem. Você não está cansado? Onde estou? Voltar no laboratório. Saiu faz um mês, Sorinha. Essa versão. Você baixa o jogo normal, versão americana, aí você instala a patch de tradução. Aí você instala a patch de tradução do jogo. É, não leva nem 2 segundos. Lembrei do Mycola ontem, fui um rodízio de pizza, massa e comi uma massa recheada de shiitake, crueldade no Squash. Que crueldade, hein? Tá, já salvei, né? Então.
Tô chorando. Que esse aqui não se iluda, esse aqui é o Mario do Palmeiras. Ele falou, eu não entendi o que ele falou. Olha, encontrei uma. Nossa, foi muita cagada aí contra a pessoa. Opa, opa, opa. Qual porta que é? Ah, lá embaixo, né? Tá. Analógico toda hora ficar subindo pra cima, tá ligado? Da lanterna. Mesmo sem tocar ali. Opa! Nossa, que genial, cara. Você só vê pelo espelho, fantasma. Sai, sai, sai! O controle tá zoado, a gente tem que arrumar ele. Ah,
Mais um, né? Aí. Ainda tem mais um. Ai, atrapalhou. Não, não, não. Vem, vem. Cara, da onde você vem, cara? Morri, não acredito. Tudo bem. É só um aquecimento, gente. É só um aquecimento. Ainda não. Não é gay ainda não. Oh. Maria. Tá, é. Olha lá, eu não sei porque ele fica com a lanterna pra cima, tá ligado? Armado. Diga-me o futuro. Não sinto vibrações de vital alguma. Quem é você? Deixa eu ver se eu consigo arrumar o controle aqui, peraí. É. Fica parado, cara. Deixa eu ver se eu consigo arrumar o controle. Outra parada. Hum.
Acima. Pra baixo. Deixa eu ver aqui, controle. Chama o Ike que ele ajuda, né? Ike! Porque eu quero entender por que que toda hora a lanterna ela fica levantando pra cima, tá ligado? É muito ruim de jogar assim, toda hora daqui. Também ser mais a última vez aqui, pra ver se consigo arrumar essa parada aí. É o analógico. É o Ace C, isso mesmo. É o Ace C, tá aqui. Aí eu boto pra cima, pra baixo. Tá certo a direção, só que. E do nada ele levanta pra cima, tá ligado? Ele fica direto levantando o negócio pra cima. E eu não entendo, não sei porquê. Não, pior que não. Tá normal aqui. Até que o controle tá normal, analógico. Tá travadinho, normalzinho. Ali no 6 stick que mostra, né, o negócio do controle, você aperta pra baixo e mostra o pontinho vermelho descendo, tá normal, tá paradinho no meio, né? Jogar assim, né? Fazer o que? Paciência. É, ele levanta sozinho pra cima. Se eu mudar pro de pele, acho que fica ruim. Não sei se usa outro comum. Não! Sai daqui! Não, vou morrer. Só zerar e configurar de novo. Até que você me deu uma ideia boa pra isso. Limpa. Vamos lá. Seleciona aqui o controle, né? A. B. Opa. Y. Z eu gosto de pôr aqui, o start aqui, normal. Eixo do controle pra cima. Abaixo. Pra esquerda. Pra direita.
baixo. Esquerda. Direita. L. R. Alô? Ó, procurei tudo de novo, hein? Segurando o controle. Eu deixei cair uma coisa realmente importante no banheiro. Eu não queria. Você acordou essa chave onde? No rabo? Foi no rabo. É, né? É só isso mesmo, o resto do controle tá normal. Ó, a área tá 100 e a zona morta tá 0. Tá normal. Eu acho que isso é o normal, né? Posso estar errado, né? Vamos lá. Ah, jogar assim mesmo. Aqui é hardcore, cara. Não quer usar. O que é um cogumelo sem um pingo de aventura? Hein? Engraçado que o controle tá normal aqui, ó, tá ligado? Um taca a alavanquinha pra cima, um taca a alavanquinha pra baixo. Que estranho. Vamos lá. Que é hardcore. Ah, libera os coraçãozinhos pra mim, tio. Isso, tio. Libera os coraçãozinhos pra mim, tio. Espera.
Nossa, são quantos, Antônio? Jogar desse jeito não dá não. Mario! Tava jogando ontem tão de boa. Deixa eu mudar o nome da live aqui, ó. Como matar o Luigi entediosamente em um só lugar. Puta que pariu. Desconectar o controle e conectar de novo. Onde que é esse sangue, Alex? Você sabe? Ah, não coisa não. Melhor, né?
É, sem seu sangue, não precisa perder isso. Eu tô morrendo, meu Deus, velho. Batendo as coisas pra ver se dropa alguma coisa. Mano, esse controle tá me irritando, velho. Como é que eu posso mudar pro D-pad? Não, eu vou mudar pro D-pad, velho. Irritante. Eu vou mudar por de. Eu acho que vou mudar por de pé. Vai ser melhor. Vamos ver. Vai ser meio ruim, né? Jogar desse jeito. Esquerda. É o controle. Olha, é o controle mesmo. Mudei a direção. Ah, eu tô controlando pelo pad agora, mas. Mesmo assim ele sobe. Se eu voltar como tava antes. E não dá pra jogar pelo pad não, é muito difícil.
Não, tá normal, tá. É, pode ser isso também, Alex. Dá uma olhada, peraí. Baixo, esquerda, direita. Não tava antes. Pode ser isso também, vamos ver aqui. Padrão. Conjunto. O engraçado é que ontem eu tava jogando normal, cara. Tipo, digo normal mesmo, tá ligado? Uau! É, nem pra pegar os fantasmas, não tem que pegar nem pra... É, eu vou tentar fazer isso agora. Salvou? Nem isso. Fechar tudo, fechar até o emulador, eu vou fechar. Vamos lá, vou abrir de novo aqui. Pá! Nintendo. Nintendo. Tem mais nada aqui pra atrapalhar? Uma mansão, cara. Não me atrapalha, não. Senhoras e senhores, por favor, palmas para o Alex. Senão, eu tinha certeza que eu não tava doido, cara. Eu até joguei normal o jogo, tá ligado? Tenta encher mais um pouquinho o sangue aqui. Agora isso é uma barra de ouro, né? Vou tentar assim. Olha. Agora eu consigo, hein? Eu tenho fé, acredito no coração das carnes. Mesmo assim, você ainda é. Caraca. Yeah.
Não, sai! Sai! Não, sai! Vem, gente! Ah, vem, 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 vem! Não sei. Tá vendo? Tá vendo? Eu que não. Eu não é que sou ruim, não, cara. É o controle que tá me trolando. Mario! Ah, peguei o poderzinho do fogo. Agora eu posso botar fogo na casa, e você sabe que também não é pra fazer churrasco, cara. Se o Jorge vir aqui em casa pra mim, fazer um churrasquinho de Jorge. É, de boa. Eu te contar um segredo, é a primeira vez que eu tô jogando, cara. Rockin' Hey! Cara, ele fala. Nossa, não li o tutorial, como que solta o fogo aqui? Como que solta o fogo? Solta o foguinho! Olha! Oi, eu venci? Hey, Brock, Brock deve ser americano. Agora eu esqueci de ler o tutorial pra ver como solta o foguinho.
Acende as velinhas. Tá, mas... eu não tô lembrando como que acende. Sobra com a outra terra. Ah! Nossa, cara. Puta que pariu. Sabe aquela vontade de ser tem? Nossa senhora. Meu Deus, cara. Watch your front rock. Mario! Vai demorar, né? Peguei. Peguei a chave dessa área aqui. Tem porta aqui? Não tem, né? Quer me enganar, né? Meu Deus! Muito ouro. Tem um bom por aqui. Olha. Filha da mãe! Ah, esqueci que esse português existe. Ah! Ih, não tá aqui mais não. Eu
aquela limpeza da casa. Acho que ele sumiu, velho. Ou ele foi pra cá. Será que tem a ver alguma coisa com esse fantasma aqui? Ah, oh, linda Melody, nem vai me dar bola a essas horas do dia. O que eu devo fazer para ganhá-la? Paixão, sim, é isso aí, vou mostrar a ela que eu queimo por ela, a minha louca paixão, vai queimar a sua alma. Caraca, nunca pensei que o cara ia falar uma coisa. Fogo, fogo, fusa! Opa! Ele tá fugindo. Cadê ele? Vai, não vai? Eu vou seguir ele então, velho. Ai! Ai, tranquilo. Ah, te peguei! Eu tive muita sorte ainda nesse curso. Eu nunca adivinha isso aqui não. Nunca. Mario! Olha uma chave. Tem um bu aqui, né? Mario! Aí, rapaz.
Agora eu me pergunto, esse Buu, eu acho que ele é só dessa sala. Da outra eu devo ter perdido. Oh. Caraca, que sorte! Assim o sapão do Mario. Oh. Deu oficial Cosmo, muito obrigado aí. Thank you, né? Não sei falar. Acho que eu fui invadido aí pelo meio pessoal, mas eu não entendo que eles... Ok, né? Hã? Hã? Eu vou estar até de dançar agora. A propósito, essa música foi destaque em um jogo famoso. Você sabe qual jogo? Cara, essa música é muito nostálgica, não tem como errar essa não. Super Mario Bros. Super Mario 3. Cara. Aí. Oh, yeah.
Eu só fui ler os comentários e acabei passando em cima do... Tem um boa aqui, né? A voz dele fica mal fininha, tá ligado? Mario! Caralho, fui pegar a chave e acabei perdendo ele. Ah, deixa ele escapar, cara. Meu Deus, sou muito míope nisso aqui. Toca de novo. Caralho, ele tá aqui. Deixa eu botar pra tocar de novo. Mari. Mari. Acho que não volta mais, né? Miss Cláudia é doidão, hein? Esses vídeos, quem viu esses vídeos bonitos? Era aqui, né? Cara, eu sempre perco esse fantasma.
Acendi as velas na mesa, eu vou acender de novo. Dá pra sugar a comida dele? Só que aí eu tenho que acender as velhinhas, né? Pra poder ver. Vai diminuir mais não? É o fantasma do Jar Jar Binks, tá ligado? Ai, ele gostou! Alex!
Ai, cara. Nossa, com 7 de coração, eu sei de Mario. O pior é que eu nem lembro onde que foi que salvei, tá ligado? Agora ficou putaço. Meu Deus. Oh.
Eita, gordo pesado. Esse aqui tem peso pesado. Deu trabalho. Você sabe que apertar o analógico pro lado contrário que ele anda, tira mais rápido, né? Melhor salva. É, melhor salvar. Deixa eu ver se tem algum coraçãozinho. Isso aí. Jogar com um pouquinho. Essa do gordão aqui foi foda, hein? Apertar o botão C, ele gira a vez. Apertar o analógico C para o lado contrário. Ah, sabe isso não? Deve ter falado isso em algum momento do jogo, será? Será que eu tenho que sugar essa água aqui? Morri! O bicho me deu um golpe certeiro. Cara, quantos game over eu dei hoje, velho? Oh. Ai,
Entendi. Vou jogar essas panelas primeiro, né? Pra levar dano. Não sei se elas vêm pra cima de mim, né? Pegar o book que tá aqui dentro dessa sala. Minha sorte que o cara ele salva, né? Toda vez que. Agora eu tô na casa do cachorro, não acredito. Os seis do coração. Vou em seu sangue. Oh!
Aonde que rega essa plantinha? É a planta tá lá, não esquece de regar ela. Eu não lembro onde tá a planta. Ah, no cachorro, tá. Eu faço aqui agora. Eu vou salvar com esse tanto de coração aqui, né? Porque... É verdade, né? Deixa eu ver qual que é o Z aqui que eu configurei. O Z é o retorno, será? Ih, rapaz. Caraca, quase que eu fecho o emulador aqui, sim. Aperta o B. Não, nesse aqui não. Aperta aqui. Aperta o B. Não é isso? Ah, tá, saí do GVA. Beleza, é que eu configurei aqui os controles. Eu me confundo aqui. Eu não lembro pelo controle do clube, sabe? Cadê essa plantinha aqui? É isso aqui no chão? Ah, então. Pronto, pegou? Ah, era uma semente agora. Quanto mata esse cachorro? Não, sai. Ah, tem que pegar os restos mortais deles.
isso, né, safado? Caralho, será que eu... Ai, quase que eu falei isso primeiro. Venha! Isso! Não, você tá falando sério, é um voz agora. Ai, ah, é, vamos nessa, né? Sobra pra mim, né? Ué, tá acontecendo nada? Ah tá, né? Pegar o ZBL na caixa. Às vezes eu esqueço dessa comissão, viu? Eu sou tão útil. Ô, bisugado. Às vezes eu esqueço da comissão do ZBL, velho. Na versão de GameCube era quadradinho isso aqui, mesmo é problema da textura do jogo. Ok, né? Então aqui. Mario! Cara, aqui é hardcore, caramba. É, cara que é hardcore aqui, o cara joga com profissionalismo. Provavelmente tem que usar o ZBA, né? Acho que você não pode se planejar para esse tipo de coisa. Bem, tem fogo ali, será que é pra tirar fogo? Tá lá, rapaz, tá lá, menininha. Usei um Alex Tate aqui, ó. Se eu morrer, eu volto daqui. Toma, papo. Você acha que eu não conheço essas artimanhas, não, rapaz? Também sei fazer.
ali? Provavelmente, né?
tentar mais uma vez. Thank you.
Vou manter mesmo, vou manter a minha calma mesmo. Como que eu errei esse tiro, cara? Como que eu errei esse tiro? Thank you.
Cagado na porra. Oh. Ah, consegui. Não, eu enfrentei o bebê lá, né, com a primeira charma. O bebê é fácil, velho. Se todos os chefes fossem assim, eu tiraria de primeira, de letra. Eu ia que nem sempre começa a apanhar, que nem um cachorro sem dúvida. すくすくおいどろおどげんふんべじじおどおいどろちゃちゃちゃちゃおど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 
Ele fica falando yabba yabba, zibi zibi. A Nintendo sempre economizando na dublagem, né? Do Nove Fantasmas. Lá em cima. É, gente, eu vou fazer assim, ó. Eu vou encerrar a live por aqui. Eu vou jantar agora, que bateu a fome. E daqui a meia hora eu vou abrir outra live. Eu vou jogar outro jogo. Obrigado aí todo mundo aí que compareceu na live, hein? Daqui a pouco eu volto aí. Falou! Falou! Rage Kitchen, ó. Não, Luiz Cláudio. Até daqui a pouco, seus lindos. Daqui a pouco eu volto. Bom apetite. Falou, obrigado, Luiz Cláudio. Vou jantar agora que eu vou me bater. Vou dar um Alex Tate aqui antes de tudo, né? Pra não perder meu progresso. Se alguém quer, né? Esse mundo aí tá meio globalizado, né? Vamos perder. Dá um bug e volto daqui a pouco. Falou!